300 jurupis. O privilégio de viver em Moema começa de dentro para fora, na planta mais elogiada da região. A ventilação é um fator importante dessa planta, porque eu tenho uma janela no fundo e eu tenho uma janela que é o grande terraço, ao lado da churrasqueira. Logo, eu tenho a ventilação cruzada, algo muito difícil de se encontrar nos dias de hoje. A perfeita integração entre o living, a área de jantar, e a versátil cozinha gourmet dão o charme do ambiente, unificado por uma mesma paleta de cores. Quando eu olho o layout, né, a planta que eu fiz para a suíte do casal, eu vejo o quão importante foi locar a cama do casal bem no centro da suíte, porque eu consigo ter um 360 em volta dessa cama. Então eu tenho um closet atrás, um banheiro espetacular, com uma banheira anexada a essa suíte. E eu tenho nas costas da minha cabeceira um painel de vidro que faz uma certa divisa com esse closet, mas ao mesmo tempo eu não perco a permeabilidade visual. Aí, claro, o quarto do menino, que é um pouco mais velho para essa família, né? Além de ser um quarto super transado e descolado, ele já possui uma cama de casal, ou seja, o quarto é grande. Um projeto cuidadosamente pensado para surpreender vocês. Moema agora tem um novo ponto de vista, o seu.